Boa noite, Priscila. Nesse domingo vai acontecer no Parque Cremerino, Quitandinha, o segundo encontro da Escuderia 040. O evento vai começar às 10 horas da manhã, com entrada gratuita. Aproximadamente 200 carros novos e antigos estarão sendo exibidos no local. Quem quiser ajudar, pode comparecer levando um brinquedo, que posteriormente será doado a uma instituição de caridade. Vale ressaltar também que, caso chova no dia, o evento será transferido para o próximo domingo, na mesma hora e local.